Menino? Eu queria fazer uma entrevista com você e queria que você respondesse claramente aos meus ouvidos. Quantos anos você tem ou meses? Eu tenho apenas 1 ano e 4 meses. É uma idade muito boa aí para um gato que costuma peidar e é pequeno, né? 1 ano desse tamanho. Parece mais um anão. Ai. Aonde você mora, gato vagabundo? Não tenho nada a dizer nessa bosta. Não tenho nada a dizer nessa bosta. Você costuma sair pelas madrugadas para namorar? Não tenho nada a dizer nessa bosta. Não tenho nada a dizer nessa bosta. Vemos que o senhor aqui não tem nada a dizer, então vamos partir. Meu Deus! Agora vamos editar um vídeo aqui para nós podermos postar no YouTube. É uma bagunça sempre. E já são 7h30 e a internet está ligada. Eu tô esperando esse carregar. Travou, meu irmão. O editor. Essa é a única esperança de poder responder. Não tenho nada a dizer, não tenho nada a dizer. Eu queria fazer apenas umas perguntas, senhor. Senhor! Oh my god, é um monstro! Eu só queria fazer algumas perguntas. Eu não disse que essa bosta ainda ia dar bosta. Não disse. Não tenho nada a dizer nessa bosta. Nada a dizer.